Olá, meu nome é Alexandre e tenho 27 anos, e essa história aconteceu comigo há 2 anos atrás. Sou católico bizantino desde os meus 20 anos, mas infelizmente no meio da caminhada eu me afastei devido aos péssimos exemplos dos católicos que desejavam minha tão amada esposa sexualmente. Mas uma noite de sexta-feira 13, na época da quaresma de 2008, mudou a minha vida para sempre. Naquela noite, eu e minha esposa estávamos voltando de um dia cheio quando avistamos um gato preto que nos observava fixamente. Eu convenci minha amada de levarmos aquele gato e assim o fez. Ao chegar em casa, o alimentei e preparei uma cama para ele dormir na cozinha e fui dormir. Na alta madrugada, exatamente às 3 horas da madrugada, acordei com um miado como aparentava ser um rosnado. Fui até a cozinha e percebi que ele não estava lá, e sim na janela da sala, olhando para a lua cheia. E ele estava lá, do mesmo jeito quando o encontrei naquela rua. De repente, um vulto preto apareceu na minha frente, como se estivesse morando na casa. O vulto queria pegar o gato para matá-lo, mas não o deixei. E em seguida, o vulto arranhou meu rosto, que doeu muito, e ele deu um sorriso macabro com aqueles dentes amarelos e pontiagudos que exalavam um cheiro podre que não consigo descrever nesse relato. E me dizia com aquela voz áspera e sombria para entregar o gato. E eu negava porque eu sabia que ele queria matá-lo. Eu segurava o gato que assustado miava alto. E por incrível que pareça, minha esposa não acordou e não ouvia nem as altas gargalhadas daquela sombra demoníaca e nem os miados de medo do gato preto. Na hora que aquele vulto aproximava sua mão esquerda pontiaguda em direção ao meu coração, que batia forte devido ao meu medo, fechei os olhos e gritei alto, pedindo proteção em nome de Deus, com a intercessão da Virgem Maria, para que salvasse eu e o gato das garras daquela sombra. Quando abri os olhos, minha esposa estava preocupada e me perguntava se eu estava bem, devido a eu ter passado a noite toda deitado naquele chão. Eu fui correndo até a cozinha e percebi que o gato já não estava ali, e a interroguei perguntando pelo bichano. Ela me respondeu dizendo que não havia gato nenhum e que eu estava agindo estranho desde a noite passada e gritava para a lua na sala. Hoje, passado 2 anos, voltei para a Santa Igreja, mas para uma de rito bizantino. Nunca mais vi aquele gato e nenhuma aparição assombrada. Acredito que o que passei na madrugada foi um aviso de Deus para que eu não saísse dos seus caminhos. Eu e minha esposa estamos bem, mas jamais esquecerei aquela madrugada. Esse é o meu relato. Um agradecimento especial aos assustados que contribuíram para a realização desse episódio. Ednilson dos Reis de Paulo, Leonardo Conceição Nunes. Você também pode contribuir para manter as atividades do Assustado doando R$ 5,00 através da chave Pix na descrição. Siga o Assustado também no TikTok, Spotify e Instagram. Envie também o seu relato através do link na descrição.